Na bola da tocar a linha, eu acho que é o frio. Olha, aqui teve um vídeo para o aluno, se vocês viram, chegou 11 graus. Assim, eu estava com tanta decidida, eu estava com tanto frio, que me deu uma dor de laço no quadril. Porque aí é mais frio, né? Aí eles não dá mata, né? Não dá mata, não. Zero. Zero. Não entrega. Meu Deus, como é que a pessoa... Ela quer fazer na hora que ela quer. Não é na hora que é pra fazer. Pelo amor de Deus.
pamonha.